Enfim, a partir de agora, donos da bola no ar comigo, Elton Novaes, com Alexandre Dolabella, Thiago Valu, Thiago Fernandes e você do outro lado, presidente Sérgio Coelho, em destaque na tela da Band. Veja. Eu sou presidente do Atlético. É a nossa gestão que está vendendo o Atlético. Uhum. Então nós vamos vender o Atlético. O meu mandato termina dia 31 de dezembro, dia 1º de janeiro eu virei CEO da empresa que comprou o Atlético, que eu negociei com ela a venda. Uhum. É legal? Para mim, é legal e é imoral. Entendi. Eu não me senti confortável. De conflito de interesse. É. Meio que parecia que você estendeu seu mandato sem... Eu não vou dormir feliz, pode ter certeza. Por quê? A consciência é tranquila, né? Mas vai ser julgado pelas pessoas que nós fizemos coisa errada, que eu vendi para depois eu virar um gestor remunerado, né? Esse americano, que a galera... Peter Griffith. Por que que não deu certo, assim? O que que faltou para poder dar certo? O que que acontece? Você vai negociando com a pessoa e acreditando que ela tem o recurso para pagar. E nós fomos vencendo cada etapa. Vamos fazer a diligência, foi feita, acerta isso, negocia aquilo e tudo. Aí chega um certo momento que você fala assim, olha, precisa da comprovação de fundos. Uhum. O que é a comprovação de fundos? Comprovação de fundos é falar assim, olha, eu vou te comprar, vamos assinar os contratos e o dinheiro está aqui, está na conta. Está aqui o extrato do banco. Comprova de alguma forma que tem o dinheiro. E chegou um certo momento que não veio essa comprovação. É, porque falavam de fundos, né? Que ele falava que era fundos. Nós não vamos, assim, vender o Atlético e não ter certeza que vamos receber. Eu não estou dizendo que ele não ia pagar. Mas se não tiver comprovação, nós não vamos vender o Atlético. Eu não tenho que vender o Atlético se não tiver a comprovação. Aí houve assim, por parte dele um interesse assim, não, vamos, você me vende que eu vou buscar um investidor que vai pôr, porque ele vai vir. Eu falo assim, não vou fazer isso, não vou correr risco, é zero, né? Não vamos tomar essa decisão. Então foi isso que aconteceu. Essa história do Peter Grieve aí, chegaram a falar que ele, Peter Grieve, não existia, né? Isso é loucura, ele existe. Só que ele meio que deu umas blefadas. Eu lembro que na época o Deus Me Dibre bateu muito em cima disso, não de que ele não existia, né? Mas que não colocaria dinheiro, que o negócio não prosperaria e de fato não prosperou, né? Ele foi trabalhando com uma ideia, vendendo uma ideia para o clube e além do Peter Grieve e dessa negociação, pintou também o negócio com o City. Ontem eu até estava conversando com uma pessoa do Atlético e me disse, Everton, a negociação com o City ficou a um cabelinho de ser concretizada, mas não foi porque os caras queriam percentual e mandaram o clube e tal. E aí, bom, quem estava do outro lado não aceitou e por isso andou da forma que andou e hoje pertence aos 4 R's aí, a esse fundo aí, enfim. Agora, esse lance do conflito de interesses é um lance que vai sempre que... Veja bem, não teria que ser só quando o Atlético estivesse em fase ruim, mas sempre que a fase piorar, todo mundo vai se apegar muito a isso para questionar e, de certa forma, com razão. Né? E, de certa forma, com razão. E só para fechar, o que eu tenho de informação do presidente Sérgio Coelho é de que é uma pessoa de caráter ilibado. Querem que ele continue, não sei se vai, mesmo às vezes ele dizendo que não ou que sim, uma reunião um dia antes da decisão pode mudar tudo. Né? Mas... Por mais que ele não seja uma figura que mande de fato no clube, querem a permanência dele lá. Caso ele não fique, importante demais que vocês tenham muito cuidado até nas indicações para ocupar esse cargo de presidente da associação. Porque se colocar baranga aí, como tem algumas áreas no clube aí, vocês estão de sacanagem com o Atlético. Alexandre Dolabella, Dolabande. Fala dessas declarações. Você assistiu na íntegra, deu uma aceleradinha, né? Porque é meio lento, né? Deu uma acelerada na velocidade, né, Dola? Senão não dá. Tem hora que fica um pouquinho longo, né? O que você tem a me dizer aí de... E aí, alguma coisa que você queira pensar que também não está no trecho aí? Fica à vontade. Boa tarde. Boa tarde, Everton. Boa tarde, pessoal de casa, amigos do estúdio. Achei importante o Sérgio Coelho falar dessas coisas, né? Apesar de você ter destacado bem essa questão do timing, né?
na hora que a fase está ruim, o pessoal começa a ser mais transparente, começa a falar algumas coisas que não tinham falado antes, né? Enfim. Mas achei importante ele destacar esse ponto da questão de não ser o CEO, né, depois da empresa, porque isso traria ali um conflito por causa da negociação que foi feita antes. E tô com você, eu acho que é importante para o Atlético saber ali, escolher quem vai estar ali presidindo a associação, né? Porque é uma relação agora que vai ter que ser muito próxima o tempo todo. Mas assim, por um lado, para quem comprou o clube é bom que o Sérgio Coelho fique, porque ele já faz parte da gestão há mais tempo, né? Mas também é importante que seja alguém que saiba questionar e que tenha poder para pelo menos barganhar e conversar ali num nível bom com o pessoal para também defender os interesses da associação, né? O que a gente vê é que hoje o presidente do Atlético é alguém que faz parte da diretoria, né, do grupo que comprou o clube, né? Então isso pode gerar também um problema ali ao longo dos anos, porque pode ser que sempre prevaleça, embora a tendência já seja essa, né, sempre prevaleça o desejo de quem pagou, né? E não ter alguém ali para fazer um mínimo de oposição, às vezes, né, não questionar um pouco as decisões, não apresentar um outro viés ali, né, pode ser complicado para os interesses do clube, no fim das contas, que vão para o campo de fato, né? A parte administrativa fica com os donos, mas o presidente da associação precisa defender o time, o Clube Atlético Mineiro, os 11 ali que vão para o campo, os 25, 30 que treinam todo dia, precisa lutar para melhorar esse grupo sempre, né? Montar times fortes e vencedores. Ô, Dola, boa tarde a todo mundo. Eu acho que pela entrevista que ele deu, que o Sérgio Coelho deu, eu acho que ele não cravou que não vai aceitar essa situação. Eu acho e que nem ele... que o Filipão vai ficar só pegando a carona. Exatamente, sobre essas questões. Eu acho, então, que tem que dar tempo a ele para ele pensar e entender qual que é a melhor medida. E o Everton chamou a atenção para esse ponto de quem vai ser a pessoa caso o Sérgio Coelho não continue. Tem que ser muito bem escolhida essa pessoa para estar ali ao lado. E o Everton lembrou outra coisa a respeito do City. O grupo City tentou essa busca junto ao Atlético para ter a SAF do Atlético. Eu acho que um ponto que pesou bastante foi o controle total e até alteração em algumas situações já cravadas do clube, já vivenciadas historicamente pelo clube. Vamos dar um exemplo. Por exemplo, escudo. Até isso poderia ser modificado ao longo do tempo pelo grupo City. Mas são coisas que você põe no estatuto, que você deixa recortado. Mas ali, essas, né? essas coisas, isso é informação, que deixaram o Atlético com um pouco com o pé atrás. Que seria algo desgastante para uma discussão que o City não arredaria o pé. Que ele gosta muito de implementar ao longo do tempo a sua marca, a força da sua marca. E isso poderia gerar um atrito futuro junto ao Atlético. Então essas coisas também prejudicaram o andamento do que seria, poderia ser uma SAF Atlético City. Sim. Olha aqui, eu vou continuar nesse papo. Nós, na verdade, temos mais um trecho do presidente Sérgio Coelho falando ao Flow Sport Clube. Aliás, dando um beijo aqui no Matheus Capanema, que esteve conosco aqui. No grande Igor também, que é o dono da porra toda lá. O cara manda e desmanda, que é um baita de um gente fina. E que, ô Igor, prepara aí que eu tô mandando a lhama pra sua filha, meu querido. Jogo mais importante do ano. Você já presta atenção que é o jogo mais importante do ano e não é do seu time, não. É da KTO. Já imaginou, você que tá aí do outro lado, disputar um jogo ao lado de grandes nomes da internet, do rádio, da TV, promoção Convocados KTO, edição Minas Gerais. E como é que faz para você participar? Calma que eu vou explicar. KTO.com, acessou. Aí fez seu cadastro. Aí vai fazer o primeiro depósito lá, valor que você bem entender. Cupom, você vai digitar Jogo KTO. Jogo KTO. E aí o que vai acontecer? Tá com o dedo nervoso aí, Popó? Então eu vou te levar para você catar no gol lá da pelada. Você vai jogar uma pelada no gramado do Mineirão, com grandes figuras da internet. Aí esse jogo vai ser transmitido pelo YouTube com narração, reportagem, comentários, como numa grande transmissão de um rádio esportivo e da TV também. Acesse KTO.com para saber mais. Lembrando que a promoção é exclusiva para maiores de 18 anos e você tem que brincar com responsabilidade na KTO.com. Então sabe, vai lá, acessa, faz o cadastro. Você quer bater bola com a gente lá? Vai estar lá todo mundo da KTO, todo mundo que faz parte da KTO vai estar lá e você pode jogar com a turma lá.
Você tem que fazer o cadastro, usar o jogo KTO como cupom e torcer para ser um dos 10 escolhidos. Fechou? KTO.com, onde a diversão acontece. O presidente do Atlético também falou sobre a troca do gramado. Ai, papai, a troca do gramado, os caras não sabiam lá atrás que não batia sol no gramado, cara. Os caras estudaram engenharia, arquitetura, urbanismo, paisagismo, tudo que acaba com ismo. Aí os caras não sabiam que o sol não bateria no gramado. Aí identificaram agora que não bate sol, que vai ter que trocar. Fala, presidente. Para o objetivo da arena, né, que é multiuso, é shows e o futebol tem que ser assim. O anel é muito fechado. Fechado, né? Então a insolação é péssima. Uhum. E por mais que você coloque aquilo lá, aquele equipamento ali, não adianta. É. Né? Então, nós vamos colocar o sintético com absoluta certeza. Um erro, assim, terrível da nossa parte. Nós não tínhamos que fazer isso, não. Tem tirar a porta do banheiro. A intenção de quem tirou foi de proteger o clube, mas é errado. E até porque também não resolve, não quebra uma porta que custa R$300 e quebra uma catraca que custa R$5.000. E até então, incentiva quem vai quebrar, para quebrar, né? Vai quebrar alguma coisa. Uhum. Agora, vamos ser real também. Então, assumo o erro. Uhum. Erramos. Ponto final. Não tem mais o que falar. Na verdade, presidente, no pós-clássico aqui, ficou muito claro para todo mundo, e nós batemos muito, com razão e munidos de absolutamente toda a justiça do mundo nos comentários. O grande problema é tomar a decisão, esperar acontecer algo, para lá na frente corrigir e pedir desculpa. Isso vale para uma coisa muito menos grave, porque não mexe com a dignidade das pessoas, que é a questão do gramado, onde lá atrás, gente que estudou para executar a obra não sabia que a grama precisava de sol. O cara que vendeu a grama, a empresa que vendeu a grama, não informou: ó, esse projeto de vocês aqui não vai bater sol, porque lá em cima vocês fecharam tudo. Ou cobre igual lá no Atlético Paranaense e põe o tapetinho, ou então abre, não tem jeito de abrir. Então agora, queridos, a empresa que vendeu a grama poderia ter dito também, mas vendeu-se uma ideia de que a luz artificial seria suficiente. Meteram dinheiro no gramado, meteram dinheiro no projeto, aí vem projeto do gramado, aí toda a irrigação, a parte de iluminação artificial, achando que, ah não, isso aqui substitui o sol. E aí, cara, tempos depois, vocês viram que, além disso ter sido um tiro no pé, dinheiro jogado pelo ralo, vocês estão podendo, né? Dinheiro jogado pelo ralo, assim, jogaram, pegaram aquelas máquinas de pressão e foi empurrando para descer mais rápido. Além disso, porque os juros comem o dinheiro do Atlético, mas essas burrices também comem. Além disso, aí, beleza, agora vai botar o tapetinho lá. Ninguém sabia que o Atlético, lá atrás, antes de botar grama, a gente já estava falando aqui, que os promotores, perdão, dá uma pastilha aí, os produtores de eventos estavam querendo levar todos os eventos para a Arena MRV porque é mais barato, porque a logística é mais fácil. E o que o cara quer? Fazer um evento, um show do Paul McCartney num ambiente bacana, seguro, com estrutura, e ele que está produzindo o evento pagando menos. Aí vocês não sabiam disso. Aí agora não vão trocar porque vai ter muito show, muito evento. Mas tinha que ter pensado nisso lá atrás. Evitava a fadiga, o desperdício. Olha o tempo que agora vão ter que usar. E leva a grama lá para casa que minhas lemas vão comer tudo. Porque eu fui aí, eu vi, parece ser uma delícia. Que é bem fininha, elas vão adorar. Burrice. Burrice, mas assim, atroz. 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 Isso mexe com meus instintos mais primitivos. O presidente vai ficar pro ano que vem, Joe? Boa tarde. Ô, HG, na semana passada... Boa tarde pro povo, senhor. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, meus amigos aqui de bancada. Na semana passada, eu conversei com o Bruno Musi ao lado de outros colegas de imprensa ali nos corredores da Arena MRV. Foi logo depois da vitória do Atlético sobre o Fortaleza, na última quarta-feira, aliás. E aí, naquela conversa, a ideia, de acordo com o Bruno Musi, era de que o presidente permanecesse, sim, como candidato da situação à presidência do Atlético. E além dele, o Zé Murilo Procópio, de acordo com o Musi, ele permaneceria como vice-presidente do Atlético. Então, naquele momento, o que foi dito pelo CEO do clube é que o presidente já tinha dado um sinal positivo para essa manutenção no cargo de mandatário do Atlético.
me soa com estranheza que, menos de uma semana depois, o próprio presidente tenha dado uma declaração em que ele ainda não confirma esse cargo. Mas eu imagino que essa candidatura ao cargo. Então, mas eu imagino que durante essa semana ele deva confirmar sim essa manutenção dele como candidato à presidência do Atlético, que imagino que vai ser até aclamado como mandatário do clube.